you down, I let you on. I never thought I'd be here without you. Don't let me drown inside your arms. Bad thoughts inside my mind. When the darkness comes, you're my light, baby. My light, baby. My light when it's dark. I'm too high, baby. Too high, baby. Cause I know right now that I love you. It's way too late to save our songs, baby. Oh.
about is not a home. Together we are so alone. Yeah, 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 yeah. Don't regret the day we met. Don't forget the time we spent. Forget that we're in different beds. I know. Cause I've been the hardest to love. You're trying to let me go. I should have let you go, but I kept you beside me. And if I held you back, at least I held you close. Should have known you were lonely. I know things will never be the same. Telling lies will never be replaced. I'm the reason you forgot to love. So
16. If I didn't make it, then I'd probably make my wrist bleed. Not to mislead, turn my nightmares into big dreams. Whole squad mobbing, even though we only six deep. I was singing notes while my niggas play with six keys. Walking in the snow before I ever made my wrist freeze. I was blowing smoke, had me dizzy like a lesbian. Niggas had no homes, we were living in the dead streets. You couldn't find me like I'm off. Cover girls jumping out the page like they poppers. Spending all my money on these niggas that I brought up. Taking care of families for my brothers when they locked up. And I had nothing to believe in. Double cup leaning, couldn't even breathe in. For that money I was feeding. Cali was the mission, but now a nigga leaving. My futuristic sound in the new spaceship. Futuristic sex, give a Philip K. Dick. She never need a man, she what a man need. So I keep on falling for her daily. We was at Coachella going crazy. Stack a couple M's like I was Shady. Now I'm in Tribeca like I'm Jay-Z. Rockin' Soriyama like he pay me. I just signed a new deal with Mercedes. Got me moving dirty like I'm Swayze. All my diamonds dancing like they Swayze. All my diamonds hitting like they Swaley. Jet so big, got a business and a coach. Always living on the road, rocking Louis Alamore, nigga. And for that money, I've been feeling. Cali was the mission, but now a nigga leaving. Never dipped in it. Superstar neighbor in my business. Paparazzi trying to catch me slipping it. Going on tour is my vacation. Every month another accusation. Only thing I'm phobic of is failing. I was never blessed with any patience. So a nigga leaving. Talk to me about the men who try to get in between. They buy you bags and jewelry. Yeah. They think your kindness is so weak. No, you don't give it up so easy, baby. But you just wanted my attention. You just wanted my affection. You got me tattooed on your mind. You just want me all the time. We'll figure out our shit and find a way. When you say that you need space, I give you space. Girl, when you're ready, you know where I stay. When it comes to all these hoes, I'll never chase. But this world is such an evil place.
foes will always find a way. Cause when I'm on the liquor, I go crazy. And for that pussy, you know I'm a slave. This place, it's never what it seems. Take me out of LA. Take me out of LA. This place will be the end of me. Take me out of LA. Take me out of LA. I'm in the spider porch, cruising down the street. Black on black, venom covered teeth. Keanu Reeves, way a nigga speed. Diamond cross hanging off of me. Fighting for my soul, Constantine. And it's slowly burning, it was never cheap. If you see what I see, you wouldn't sleep. I can't sleep, cause I got everything I wanted. Got the money, got the cars, got the ceiling with the stars. Got everything I wanted. But I'd be nothing without you. Give you life, give you space so you can shine. Give you everything you wanted, but none of that matters to you. Só tens de ficar em casa. Proteste a ti e os outros. Fica aqui em casa. Mantém-te ativo enquanto permaneces em casa. Faz no mínimo 30 minutos de exercício diário. Se é um agente de saúde pública, fique em casa. Fique em casa. Proteja-se a si e a todos. A todos, nesta altura é difícil. Dizer-vos que o mais importante é ficar em casa, pensar sempre positivo, pensar que nós, portugueses, sempre nos superamos nestas alturas difíceis. E apelar ao respeito, à responsabilidade, ao civismo e a todas aquelas ordens que a Direção-Geral de Saúde tem vos dado. Lavar as mãos, evitar contactos, contactar os serviços de emergência quando houver algum sintoma. E isso sim, é o que se pode dizer agora. E mais que isto, é sempre difícil, não é? Porque é um momento difícil, mas que fiquem bem, fiquem em casa, cuidem de vocês próprios. E vamos passar isto rápido. Um grande abraço a todos. Olá a todos. Treinadores de bancada, podemos ser todos. Mas no que toca à sua saúde, siga as recomendações da DGS. Proteja-se a si e aos outros. Fique em casa. Seja um agente de saúde pública como nós. No futebol, como na vida, temos de ser rigorosos e disciplinados. Portanto, vamos todos seguir as indicações da DGS. Direção-Geral de Saúde. Fique em casa. Olá a todos. Já todos percebemos que isto não é para brincadeiras. Eu estou aqui, estou em casa, em Riad, na Arábia Saudita, juntamente com a minha família, a fazer aquilo que as pessoas me disseram para fazer. Vamos ter uma luta dura pela frente e é fundamental que todos percebamos isso. Proteste a ti, proteste os outros, fica em casa, só assim é que podemos fazer a diferença. Seja um agente de saúde pública e ajuda a combater a transmissão do vírus. Proteste a ti e aos outros. Por favor, fique em casa. O amor à camisola está de volta. Um amor que vive de jogos, de golos, de vitórias, de sonhos. Então, chuta a ambição lá para cima e sonha com o teu clube campeão. No amor à camisola, não há impossíveis. Nós.
uma mensagem para vós, uma mensagem muito clara. Fica em casa. É a mensagem da Liga Nós, uma iniciativa da Liga Portugal, dos clubes de futebol, dos profissionais de futebol, da Direção-Geral de Saúde, para manter não só uma atitude de contenção social, proteção da saúde física e da saúde mental. Vamos ocupar de forma criativa os nossos tempos livres com futebol, o futebol de que todos gostamos, mas que é um futebol virtual, ligados através das novas tecnologias. Vamos ter um Futebol Clube do Porto contra o Marítimo, ligado também por via das tecnologias do século XXI. Está comigo o comentador Nuno Santos. É o último desafio que vamos acompanhar nesta edição virtual da Jornada 26, que ficou por realizar quando entrámos todos nesta conduta de contenção social. Ficamos em casa, mas vamos acompanhar, estamos em querer, um belíssimo jogo de futebol, como temos acompanhado nesta tarde. Exatamente, Pedro. Tem sido uma tarde de grandes jogos e este, de certeza, que não vai defraudar as expectativas. Acho que vamos ter aqui mais um grande jogo. Fábio Silva contra Pedro Pelágio. Cada um a representar então o seu emblema, e volto a dizer que estes jogos não têm caráter competitivo, é então para a diversão, não é, dos jogadores e dos telespectadores, e também, claro, nossa, não é, que estamos aqui a acompanhar estes jogos através de casa, e a fazermos novamente esse apoio, apelo para as pessoas ficarem em casa e seguirem então as direções da DGS num momento em que, lá está, vivemos uma situação frágil e, obviamente, todo o cuidado é pouco. Vamos ter aqui verdadeiramente um festival da juventude. O Fábio Silva tem 17 anos, venceu a Youth League com o Futebol Clube do Porto em 2018-2019. O Pedro Pelágio tem 19, é do Funchal. Já trabalha há de algum tempo esta parte, salvo ele, tinha 18 anos, que já trabalha com o plantel principal do Marítimo e tem sido a solução para a equipa principal. Tem 8 jogos na Liga esta época. São dois jovens. Costuma dizer-se que os jovens aprendem mais depressa que os menos jovens a jogar este mundo dos videojogos. Mas isto, no fundo, é completamente transversal. Dos 8 aos 80, digamos assim, todos podem aproveitar para passar o tempo com este futebol virtual, porque é verdadeiramente espetacular. Quem ainda não teve a oportunidade de ver, obviamente, o difícil é jogar muito bem. É difícil é masterizar, não é? Como eu há bocadinho estava a dizer, é de fácil aprendizagem, é de fácil execução. Depois os pormenores é que já convém ter aqui algumas horas, não é, postas no jogo, já algum conhecimento do próprio jogo e também da própria tática. Já é preciso perceber também de futebol para chegar de mais longe, e obviamente que é um desporto que, lá está, é como o próprio futebol. São 11 contra 11, uma bola e não é, chuta até ser golo e ganha a equipa que marcar mais golos. Basicamente, o conceito básico é totalmente igual, seja no estádio ou aqui neste campo virtual. A tal masterização requer desenvolvimento de várias aptidões. Primeiro, dominar o jogo. Depois, dominar também a tática, a estratégia, inclusivamente até um certo modo de encarar o próprio jogo, porque há várias vicissitudes, os jogadores ficam cansados, nem sempre ter muitos avançados é a solução. Isto começa, já há muito tempo que é parecido, cada vez mais parecido com o futebol real. Também serve para aprender alguma coisa sobre o futebol real, ou seja, olhando para a disposição das equipas no relvado, percebem-se às vezes, sim, buracos, trajetórias, espaços a explorar no adversário. Isto também é interessante. Sim, isto basicamente é levar o conceito do treinador até aqui ao conceito do FIFA 20, em que conseguimos ler, muitas vezes, tendências do adversário, exploração de campo do adversário, muitas vezes estende-se aos corredores laterais, ao esquerdo ou direito, há sempre uma maior tendência do jogador a puxar por esse caminho, depois ou subir ou descer as linhas defensivas ou ofensivas, desde o espaçamento entre as mesmas, desde a própria pressão a colocar, ou seja, isto é futebol por inteiro, apenas que é jogado com um comando na mão. E neste caso é inteiramente seguro, porque o futebol virtual não está exposto a este problema a que estamos todos expostos. Só não estaremos se ficarmos cada um em sua casa. É este o nosso apelo, é o apelo de todos. Daqui a pouco vamos arrancar com o Futebol Clube do Porto
contra o Clube Sport Marítimo do Funchal. A equipa madeirense joga na qualidade de forasteira. Pedro Pelágio é o centrocampista, jovem jogador, 19 anos, que representa o Marítimo. Fábio Silva, 17 anos, representa o Futebol Clube do Porto. Importante lembrar, temos feito sempre esta ressalva porque é importante. No jogo em si, FIFA 20, os jogadores têm várias skills, várias aptidões, várias avaliações. Neste caso, o overall, que é a pontuação do jogador, está igual para todos. Fica igual para todos. Jogam de igualdade, ou seja, Porto com 85, Marítimo com 85. Os jogadores são todos equivalentes e, mais uma vez, vai ter que ser a ressalva de quem, não é, tem o poderio do comando na mão de fazer toda a diferença. E já sai Porto com a bola. Danilo a entregar a bola para Marega, o apoio de Otávio na zona interior do meio campo. À direita joga o jovem Esteves, este é Teca, Tito Corona. O passe para Fábio Silva, joga no eixo do ataque, queixa-se de ter sido carregado, mas o jogo prossegue com a recuperação de bola para Otávio, através de Marega. Aproximação da grande área, troca a bola com o Fábio Silva, tentou devolver, mas é Ruben Ferreira que faz o corte. Este é Zainadino Júnior, Marítimo a tentar responder com o Nanu na ala direita. O passe para a desmarcação, Rafael Pinho, mais um passe para a zona central. A recuperação para Ivan Marcano e Otávio. Fábio Silva é o jogador que tem o comando do Futebol Clube do Porto neste desafio. Este é Luís Dias, mas o corte de novo para Zainadino Júnior. Jogo muito repartido, equipas ainda numa fase de um certo estudo. Sim, as equipas estão ainda aqui numa troca de bola, não é? E de perda da mesma. A questão é que olha que o Marítimo vai para a frente, entretanto. E queda com o penalti assinalado. Fábio Silva protesta, mas é assinalada a falta de Alex Teles sobre o atacante do Marítimo e, por isso, penalti a favorecer a equipa do Marítimo. Quem vai cobrar é Rodrigo Pinho. Vamos ver aqui a cobrança. E é mesmo Rodrigo Pinho, mas... E a defesa de Marchezinho, do guarda-redes do Futebol Clube do Porto, a evitar o golo. Grande defesa. E no FIFA, que ainda por cima é complicado. É verdade. Ainda Jetterson no ataque com o Chadas a cruzar para o interior da grande área. Corte de Tecatito Corona. Marega. Apoio de Otávio. Outra vez, Moussa Marega. Otávio contra o ataque do Futebol Clube do Porto com o espaço à esquerda para Luís Dias. Ele tem muita velocidade, mas aqui está tudo nivelado. Luís Dias a carregar no sprint, a entrar na grande área. Vai ao choque com o adversário. Cruzamento atrasado. O remate sai para fora. Grande ocasião para o Futebol Clube do Porto. E um aviso para o jogador do Marítimo para a incursão em jogo faltoso. Ué? Ah, mas há penalti. A favorecer o Futebol Clube do Porto. E, entretanto, é Fábio Silva que se prepara para cobrar, a tentar iludir o guarda-redes, mas a conseguir marcar. Adianta-se o Futebol Clube do Porto na cobrança de um castigo máximo. Marcou Fábio Silva, vezes dois. Marcou no jogo e marcou com o comando da consola. É verdade. Ele próprio faz, então, o inaugurar do marcador com este lance de grande penalidade, a conseguir, então, ficar no 1-0 a favor da equipa do Porto. Resposta do Marítimo, Rodrigo Pinho ainda dentro da grande área, cruzamento, sai Marchezinho e afasta a punhos. Danilo Pereira, a saída da grande área do Futebol Clube do Porto, a abertura na esquerda, Luís Dias joga de luvas, também no FIFA 20 joga de luvas, recuperação para Pedro Pelágio, o passe para Chadas, Joel Tagueu, o passe para Jetterson, atirou e empata para o Marítimo. Jetterson a disparar de pé esquerdo e a estabelecer o empate, mas que belo jogo, dois penaltis, um convertido por Fábio Silva e agora um empate no pé esquerdo de Jetterson. Jogada bem rápida pelo corredor central e a equipa do Marítimo a chegar então ao empate e aqui este remate fortíssimo e também bem colocado a conseguir então um igual Jetterson. Fábio Silva ainda na zona do meio campo, o passe para o Otávio a esperar a aproximação de Tomás Esteves. Joga à direita na equipa do Futebol Clube do Porto, orientada por Fábio Silva. Este é Danilo. Otávio passa, a bola vai ser recolhida na defesa do Marítimo por Nanu. Pedro Pelágio. Vukovic joga na zona central do meio campo, devolve a bola a Pedro Pelágio. Ataca o Marítimo, ainda com o corredor central. Tenta fechar a defesa do Futebol Clube do Porto, está fora de jogo. Assinalada Rodrigo Pinho, que está a entrar pela direita. É mais uma vez a equipa do Marítimo a querer puxar as suas linhas ofensivas. Desta vez é apanhado ali fora de jogo, à frente da linha defensiva do Futebol Clube do Porto, comandado por Fábio Silva. Vem agora para o ataque. Luís Dias, o passe para Fábio Silva, em posição frontal, troca de bola com o Marega, entra na grande área, pode rematar Moussa Marega, está a ser estorvado pela ação de Zainadine. Aliás, era o René que estava naquela manobra com o Marega, canto já batido, afasta Jetterson, pode ver a insistência. Alex Teles, canhoto, Alex Teles a cruzar, o cruzamento é bom, cabeceamento, vai para as mãos do guarda-redes, Charles. Se calhar as pessoas não imaginam, Nuno Santos, como é detalhado, cada vez mais detalhado este jogo,
no ponto de vista do estudo dos lances de bola parada, das táticas, da estratégia, de tudo o que é possível trabalhar para estabelecer uma tática para um jogo. Sim, e o FIFA tem versões que cada vez mais promovem o estudo, não é? E não tão simplista, não é? Não é só cruzar, não é só efetivar o passe, é realmente saber como cruzar, saber como abrir o espaço para o passe em que realmente faz toda a diferença, tal como no futebol, na realidade. E nota-se que estão bem treinados o Pedro Pelágio e o Fábio Silva, contra-ataque do Marítimo. Atenção, ao Chadas a entrar na grande área, pode rematar, é apertado por Pepe, que consegue fazer o corte in extremis. Alex Teles conduz início de contra-ataque para o Futebol Clube do Porto com o Luís Dias, cruza a linha divisória, agora está desapoiado, tem que socorrer da aproximação de Alex Teles, devolve a bola ao colombiano, este é Danilo Pereira, internacional por Portugal, coloca na zona central. Otávio, Marega, tentou colocar à direita, recebe de Tecati de Corona, ainda Marega, remata cruzado, defende Charles à primeira, vem recarga, Fábio Silva vai ao choque com Zanadinho, fica a guarda-redes de Charles, senhor do lance, está um belo jogo. Está um belo jogo, muito repartido, muito ataque de parte a parte, entretanto Marega. Marega dentro da grande área, remata, prensado contra o adversário e Charles agarra. Como estávamos a dizer, muito, muito taco a taco estas equipas e estamos a ver um grande jogo com um grande troco de bola e mais uma vez é Fábio Silva a querer ir para a frente, mas corta a defensiva do Marítimo. Nanu para Chadas e este para Rodrigo Pinho, está a fazer um belo jogo à direita, mas assim muito desapoiado. O Alex Teles já cortou e já entregou para Luís Dias. Fábio Silva, uma volta sobre si próprio, vê a desmarcação do Luís Dias, mas deu para trás para o Otávio. Aqui também as linhas do meio-campo e defensivas próximas, mas o ataque aqui um bocadinho desfavorecido por parte da equipa do Marítimo. Portanto, víamos Porto a querer esticar-se até à zona da grande área, mas sem efeito, para já sai Marítimo com a bola na frente. Pedro Pelágio espera a desmarcação de companheiro, o Porto a fechar-se bem à frente da sua grande área. O passe vai chegar aqui à esquerda, Ruben Ferreira, muito bem, Corona a ficar com a bola, mas depois a distrair-se. Ruben Ferreira roubou, cruzou, entrada grande área, corta Otávio na direção de Danilo Pereira. Ainda tem a bola, sai contra-ataque para o Futebol Clube do Porto, Fábio Silva toca em habilidade, Marega para Danilo, contra-ataque com o Fábio Silva a tentar ganhar à frente do adversário, corta Zanadinho pela lateral. Já ia ali de moto Fábio Silva a querer arrancar ali aquele bocado de relevado, mas conseguir cortar da melhor maneira a equipa do Marítimo e sai novamente Porto para o ataque. Tem que Catito Corona, tenta uma finta, não consegue passar por Ruben Ferreira, ainda há assistência com o Marega dentro da grande área, Otávio rodou, procura um companheiro desmarcado em posição de rematar, Fábio Silva roda dentro da grande área, cortou a bola o Marítimo com a ajuda de Vukovic. Olhem só para a expressão de concentração dos dois jogadores, Fábio Silva e Pedro Pelágio, nas janelas pequeninas que acompanham esta transmissão, a concentração máxima dos dois jogadores. Ninguém descola daquele monitor, ninguém desvia sequer o olhar. Concentração nível máximo e para já também um jogo nível máximo por parte dos dois jogadores. Olha agora o Marítimo. João Daga, é o remate à defesa de Agostinho Marchesino para canto. Grande remate aqui no centro. E grande defesa também. Já foi cobrado aqui o canto, entretanto afasta aqui a equipa do Futebol Clube do Porto. Vai sair para o ataque. Marega, interseção ainda para Zainadinho. Pode haver uma última ocasião para o Marítimo. Nada feito. Corte de Tecati de Corona. Marcando rapidamente para o ataque. Está a esgotar-se o tempo de compensação, mas é andais de contra-ataque para os azuis e brancos. Avança Luís Dias. Dá um toque para diante. Tentou uma finta. Que grande corte de Pedro Pelágio. Tempo de intervalo. Tempo para respirar um bocadinho, rapazes, vocês estão numa tensão muito grande. É verdade, e a viver aqui, literalmente, a flor da pele, esta partida, quase como se no jogo real se tratasse. Também é as emoções ao máximo, tanto dentro do campo como em casa, sentados no sofá, com um comando na mão, também conseguimos sentir isso, e também é, lá está, uma das maravilhas destas tecnologias. É mesmo isso, é a tensão espetacular do momento de estarmos a acompanhar estes grandes momentos. Primeiro, a grande qualidade desperdiçada pelo Marítimo com a defesa de Marchesino. Grande qualidade cometida sobre Rodrigo Pinho. E desperdiçada pelo próprio Rodrigo Pinho. Depois houve outra grande penalidade. Na altura nem sequer tinha ficado a ideia de que tinha havido grande penalidade, mas o árbitro assinalou. E, entretanto, já se joga a segunda parte com a entrada de Wilson Manafá para o lugar de Tomás Esteves. Olha, Marítimo com o Rodrigo Pinho. Pode tirar cruzamento perto da linha final. Corta de Ivan Marcano para canto. Estava eu a dizer que o melhor disto tudo é que é a tensão do futebol. Mesmo que virtual, é obviamente tensão, mas no final de tudo estamos seguros e estamos em casa. Sim, e lá está. Também é um jogo sem cariz competitivo. Os jogadores estão para se divertir. Entretanto, há aqui uma perda de bola muito perigosa para o Porto.
Jetterson não consegue passar por Ivan Marcano, faz de muralha e evita, mas muito bem, o movimento do Joel Tagueu. Rodrigo Pinho, mau passo, vai ter com o Otávio. Contra-ataque para o Futebol Clube do Porto com o Fábio Silva. Luís Dias esticou o braço a pedir a bola, já lá está. Ainda parou o Luís Dias para o corte de Zainadinho Júnior. Contra-ataque do Marítimo, o jogo não para. Chadas, desmarcação de Joel Tagueu, tenta ficar com a bola. Muito bem, Marcano, a tomar posição e a cortar. Ali aquela carga de ombro a surtir efeito e a conseguir então a equipa do Porto sair para o ataque, mas vai dificultando muito o Marítimo. Marítimo a retomar a posse de bola, Vukovic a passar de primeira, Pedro Pelágio aproxima-se da grande área, faz o passe para Chadas, atenção, Marítimo pode marcar, atirou e marcou! Chadas! De pé esquerdo a fazer o 2-1 e os insulares estão de novo na frente, graças a este contra-ataque concluído por Chadas, pé esquerdo, jogador que veio de Braga para o Funchal para representar a equipa verde-rubra. E é Pelágio então a conseguir tomar agora as rédeas do marcador, marca o segundo para a equipa do Marítimo. Fábio Silva agora a ter que ir atrás do prejuízo, vamos ver se consegue, ainda tem algum tempo, 54 minutos é aquilo que está então de tempo corrido nesta partida. Ainda tem tempo para chegar ao empate, mas o Marítimo recupera a posse de bola com Chadas. Está a ser fundamental naquele corredor central, troca de bola com Vukovic, muito bem, Pepe no corte, a resposta do Futebol Clube do Porto, tenta aproveitar o facto de ter agora muitas unidades para diante, Marega não passa por Zainadinho Júnior, entrega a Rodrigo Pinho. Desmarcação de Chadas, está muito em foco nesta segunda parte, Chadas tenta uma fita dentro da grande área, ainda tem a bola de Chadas, puxou para o remate, Marchesinho defende a primeira e a recarga também, só não defende a terceira, Chadas faz o 3-1 para os Leões do Funchal e Marítimo está em vantagem no marcador por 2 golos. A terceira é de vez, mais uma vez Marítimo a conseguir então ver o fundo das redes do Futebol Clube do Porto e a conseguir então o 3-1 e muita insistência, não é? A terceira a conseguir chegar então ao gol. Pobre Marchesinho, partiu os ossos todos para defender aquelas bolas, mas a terceira era impossível. Ainda não acabou, responde o Futebol Clube do Porto. Marega não consegue passar pelo adversário, fica com a bola à segunda. Insistência de Marega, deu para Fábio Silva, puxa para a grande área, grande corte de Zainadinho Júnior. Passa rasteiro na direção de Rodrigo Pinho. Estava atento agora Danilo Pereira no corte, tentou endossar a bola para o companheiro Luís Dias, não chega a tempo. Joel Tagueu, contra-ataque para Marítimo, corte de Marcano. Depois Danilo, de primeira para Otávio. Zona frontal, Fábio Silva tentou trocar a bola com o Marega, não chegou a tempo, cortou a defesa do Marítimo. Chadas, Marítimo está sólido a defender e tem sido importante para manter a bola longe da baliza de Chadas. Pode ser que não chegue para mais. Otávio, o passe para Marega, pode marcar, atirou, marcou! Porto! E não acabou este jogo, ainda não está resolvido. 3-2 neste momento para o Marítimo, mas Marega reacende a esperança azul e branca. E é uma grande reação do Fábio Silva. Repara que ele consegue dominar aquela bola e rapidamente abre um espaço na defensiva, coisa que era raríssima de acontecer até ao momento por parte do Marítimo. E Pelágio acaba mesmo por sofrer aqui o segundo golo da equipa do Futebol Clube do Porto. E agora há espaço para explorar pelos Dragões, que levam a bola até ao corredor direito. O Otávio lançar na direção de Tecatito para Marega, o toque em habilidade, vai receber a devolução, atenção, Marega entra na grande área, atirou! Que defesa de Charles a ceder canto! Fábio Silva, mais uma vez, a perceber-se da pressão sobre o primeiro jogador que recebe aquela bola de costas para a baliza e joga muito bem. Joga para trás e joga no 1-2 habitual e abre assim os espaços mais uma vez para a baliza. Olha, Otávio, tira! E o Charles mais uma defesa para canto, está perto do empate, mas Charles parece uma rocha intransponível. Vamos ver se assim se mantém até ao final. Insiste o Futebol Clube do Porto marcando dentro da grande área. Corte de Vukovic. Muito importante à saída da grande área do Marítimo. Contra-ataque iniciado por Ruben Ferreira. Desmarcação de Chadas para ir buscar a bola mais à frente. Chadas começa a ficar muito cansado. Ali está a barra de energia a diminuir. Sendo o vermelho, já está no limite. Chadas, cruzamento. Marchesinho a afastar a punhos. Ainda Jetterson atirou. Passou muito perto do travessão, mas vai para fora. Mas que jogo. Que grande jogo e vai sair mesmo aqui o canto para a equipa do Marítimo. Já cobrado. Já batido, afasta ainda o Wilson Manafá, depois Luís Dias, completa Fábio Silva, pode ser contra-ataque com o Marega, carregado pelas costas, atenção ao cartão, atenção ao cartão. E o Pedro Pelágio vai tomar banho mais cedo, não o que está agarrado ao comando da consola, porque isso não pode ir embora, mas o do jogo vai embora mais cedo, está reduzido a 10, o Marítimo pode ser o mote para o Futebol Clube do Porto procurar o empate. 74 minutos, tem ainda algum tempo. Lembro que são 6 minutos para cada lado, 12 minutos no total e tem aqui pouco tempo a equipa do Futebol Clube do Porto para chegar ao empate. Vamos ver. O Fábio Silva ficou no relvado, o Fábio Silva virtual, felizmente ficou no sofá o Fábio Silva real, porque ainda tem que jogar este desafio até ao fim. Contra-ataque para o Marítimo, corte de Marcano.
O passo para Alex Telles. Foco do Porto a tentar explorar o espaço que começa a existir perante o cansaço dos jogadores da equipa do Marítimo e também o facto de estar a jogar com menos um, mas o Fábio Silva está a jogar aquela cruz, quer dizer que ele não está bem. Está alucinado, possivelmente vai ter que sair. E agora o Fábio Silva tira o Fábio Silva ou o Fábio Silva mantém o Fábio Silva em campo? É, pode ser aqui uma lesão ligeira, não é? Contraída ali pelo Fábio Silva, entretanto tentava abrir aqui o Marítimo. Isto acontece no FIFA, os jogadores têm um pequeno problema, mas este tem mesmo que ser substituído, portanto... Fábio Silva a ser substituído por motivos de lesão, felizmente para o Fábio Silva que nós conhecemos, não é uma lesão real, a ser rendido no Futebol Clube do Porto ainda Danilo para Marega, atenção que pode marcar, Zé Luís, já entrou na grande área, atirou, Charles mergulha e agarra, ainda houve intervenção do defesa do Marítimo para evitar o pior. Prensa ali a bola no defesa do Marítimo, acaba por facilitar ali a defesa do seu guarda-redes. 3-2 no marcador, 83 minutos e o tempo começa a escassar para o Futebol do Porto chegar ao empate. Aumenta a ansiedade dos dois jogadores, o Fábio Silva quer chegar ao empate, o Pedro Pelágio não quer desfazer esta vantagem que tem no marcador. Recuperou a bola com o René Santos, este é Rodrigo Pinho, passou para o corredor esquerdo, tem o Chadas no corredor central, aparece o Jetterson à direita, desmarcação no limite do fora de jogo, de Joel Tagueu dentro da grande área, pode fazer um passo atrasado, é o que faz Marchesinho, largou para adiante, o corte ainda na defesa do Foco do Porto, à primeira e à segunda também, contra-ataque para os Dragões, Marega à superioridade numérica, neste lado do terreno com o Zé Luís, há espaço à direita para colocar, mas a coloca à esquerda, aí Zé Luís, contra-ataque do Foco do Porto, é Luís Dias, peço desculpa, a entrar na grande área, mas a perder-se em fintas, insiste ainda Alex Telles, são os nervos finais do desafio, o corte de Zainadinho Júnior a afastar, e agora pode estar tudo resolvido para o Marítimo. É verdade, já estamos a chegar mesmo aos instantes, 90 minutos e mais 2 de compensação. Zé Luís ainda pode ser o último lance do jogo, combinação não resulta, corta René Santos, e o Marítimo agora vai ter que tentar guardar a bola desse lado do terreno, Vukovic, o passe para... Pinho vai refugiar-se, isto é igual ao futebol que todos nós conhecemos, a refugiar-se perto da bandeirola de canto e aguardar a posse de bola, porque o Marítimo está a jogar com menos um, está em vantagem e vai querer vencer este jogo até a final, ainda corta o Futebol Clube do Porto, acabou, vitória de Pedro Pelágio e do Marítimo por 3-2, o resultado é seguramente aquilo que menos importa neste belíssimo jogo que acompanhamos. Sim, é de todo a exibição, não é? E vamos ver aqui grandes lances nestes melhores momentos desta partida, que lá está, dois grandes jogadores que trouxeram aqui grande futebol virtual para os olhares de todos nós. Dois penaltis logo no início do jogo, 10 minutos e 11 minutos na verdade, e já tinham os dois castigos máximos. O Futebol Clube do Porto não conseguiu concretizar, aliás, o Futebol Clube do Porto conseguiu concretizar, assim está certo. O Marítimo falhou por intermédio de Rodrigo Pinho e, portanto, o Fábio Silva adiantou a equipa azul e branca. Depois o Jetterson estabeleceu a igualdade, ainda antes de completar quarto de hora de jogo. E depois, a partir daqui, o Pedro Pelágio, já na segunda parte, tem uma entrada muito forte na segunda parte, consegue dois golos e lança, sobretudo depois de ele próprio, mas o jogador virtual ter sido expulso, lança um final de jogo muito nervoso. Sim, foi também a leitura depois do Fábio Silva sobre a defensiva. Aquela rocha defensiva que estava a criar o Pelágio acabou por ser lida, de certa forma. Aquela pressão naquele primeiro jogador que recebe a bola acabou por dar ali algumas chances para o Fábio Silva voltar a aparecer no marcador. Mas mesmo assim, Pelágio também acabou por se adaptar, de certa forma, a jogar com mais tranquilidade na defesa e a esperar a reação do Fábio Silva e a conseguir segurar o marcador mesmo assim num 3-2, apesar de ter um elemento a menos em campo. Vamos aproveitar também para agradecer a todos os que estiveram connosco, os protagonistas, os que jogaram, os que também conseguiram levar até si esta transmissão, em especial ao Nuno Santos, que esteve aqui a comentar connosco estes desafios. Lembrar que há mais 4 desafios para acompanhar este domingo: Vitória Futebol Clube Santa Clara, Belenenses Estado Vitória Sport Clube, Gil Vicente Famalicão e Sporting Clube de Braga, Boa Vista Futebol Clube. Vamos deixá-la com as entrevistas ao cargo da repórter Bruna Valente. Ora, chegamos então ao fim de mais um jogo de futebol virtual nesta jornada 26. Fábio Silva, começo por ti, apesar de teres sofrido uma derrota, isto no fundo é um jogo amigável. Mas eu não posso deixar de perguntar isto. Como é que é marcares um golo contigo próprio?
É bom, desde já dar os parabéns ao Pedro pela vitória. Foi um bom jogo, é bom marcar um golo comigo. É sempre bom. Fábio, tens boa reputação de seres um excelente jogador de FIFA. Tens apenas 17 anos, mas o que é certo é que há 15 anos, pelo que eu percebi, jogas FIFA. Explica-nos como é que esse teu gosto começou. Foi com o teu irmão? Sim, como gosto de jogar futebol dentro do campo, fora do campo, também se houver um jogo dessa modalidade, é sempre um jogo que vou sempre apreciar mais que os outros. Foram muitos jogos ao longo da tua vida que já, muitos duelos que já jogaste com o teu irmão? Sim, muitos, muitos. E quanto a esta iniciativa, achas importante ocuparmos o nosso tempo desta forma, tão divertida? Sim, passa-se bem o tempo. Aliás, as pessoas também têm em casa, ficam com muito entretenimento para nos verem a jogar e é sempre bom. Estamos sempre a fazer alguma coisa que não é estar parados. Fábio, e as tuas sugestões para passarmos os nossos tempos livres? Chuta aí. Não, é fazer mais destas coisas, destes jogos assim, fazemos mais vezes. Acho que é importante. Pedro, parabéns por esta partida. Venceste aqui um craque de FIFA, não é? Que é o Fábio Silva, mas de facto foi mais um excelente jogo nesta tarde. Pedro, como é que foi ser expulso e continuares em jogo? O que é que tens a dizer da tua expulsão? Epá, ali tive que matar o contra-ataque e pronto, foi expulso, nem queria ser. E também ainda por cima foi como jogador. É estranho estar ali, levar vermelho, ver que sou eu. Mas é engraçado ao mesmo tempo. Há sítios bem piores para passar este tempo do que a Madeira, não é? É verdade, sim. Como é que estão as coisas por aí? Graças a Deus está tudo tranquilo. A minha família está bem, as pessoas aqui também estão bem. E temos que nos manter em casa e lutar todos contra este vírus, porque todos juntos vamos ultrapassá-los e seguir as orientações que nos são dadas. Obrigada aos dois por esta participação. Foi um ótimo jogo de futebol virtual. Obrigada pela vossa participação. Obrigado. Se quiser saber mais pormenores sobre esta iniciativa, esteja muito atento às redes sociais da Liga Portugal e mantenha-se ligado connosco. Amanhã a nossa emissão começa um pouco antes das 15 horas. Este fim de semana o futebol não para. Liga Nós fica em casa. Vamos transportar mais 4 jogos para o mundo virtual, para os jogos da jornada 26. Até amanhã. He pulled up to the studio. Nobody's watching. She closed the door and then she locked it. For me, for me. We had sex in the studio. Nobody walked. I cut my purse and then she popped it. For me, for me. LA girls all look the same. I can't recognize same work done on their face. I don't criticize. She a cold-hearted bitch with no shame, but her throat too far. She got chrome hearts hanging from her neck, and them shit's going wild. When she rides, she holds tight. Till he calls her line.
I got my first and then she popped it for me.